Existem jogos para todos os tipos de pessoas, é fato. Mas também é fato que alguns jogos chamam a atenção de um público maior e muitas vezes criam grandes expectativas. O problema disso é que algumas vezes essas expectativas não são cumpridas e aí a gente tem decepção. Fala games e amante de games também, tudo bem? Eu sou o Assis e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal GameX. Pessoal, hoje como vocês já viram aí no título, a gente vai estar falando das maiores decepções do mundo game na história recente. Então se você curtiu esse tema, já deixa o like aí embaixo. Você vai estar ajudando e incentivando a gente a estar fazendo mais vídeos como esse aqui pro canal. Não se esqueça também de se inscrever para você estar recebendo todos os dias vídeos novos aqui do canal. E outra coisa, a gente tem um link aí na descrição que ele serve para facilitar para vocês. Lá tem todas as redes sociais. Clica nele que vocês vão ver lá a opção de entrar no grupo da GameX. Entra lá e também dá uma passada nas nossas outras redes sociais que eu tenho certeza que vocês vão curtir os conteúdos. Mas calma aí, antes de falar sobre decepção, eu tenho que explicar para vocês o seguinte: um jogo ser decepcionante não necessariamente significa que ele é ruim, apesar que tem sim alguns jogos nessa lista que são ruins. Mas o que significa o jogo ser decepcionante? Significa que ele criou uma expectativa, um hype em cima dele e ele não conseguiu cumprir. Isso é tipo o primeiro beijo, tá ligado? Você tá lá, taça, vai ser muito da hora. Aí parece que tem uma minhoca dentro da sua boca fazendo. Meu Deus, eu nem sei se eu vou colocar isso no vídeo. Foda-se! Mas enfim, um jogo que eu tenho certeza que quase a totalidade da galera que esperou ele considerou uma decepção foi o The Order 1886. Eu já falei desse jogo em outros vídeos pra trás, mas vale a pena citar aqui de novo porque ele se encaixa muito bem nesse. The Order 1986 foi uma nova aposta da Sony para o PlayStation 4. O jogo inicialmente tinha tudo para ser excelente, o enredo parecia muito interessante e os gráficos eram bonitos, mas o jogo tinha alguns problemas. Ele começou a ser desenvolvido em 2010 e finalmente foi lançado em 2015. 5 anos de desenvolvimento criou muito hype, e o problema é que esse hype não foi cumprido. Quando o jogo chegou, ele era bonito, como eu já falei aqui para trás, a arte e o design dele era bem interessante, mas a jogabilidade não era tão boa como se era esperado. O arsenal de armas era muito pequeno, as trocações de tiro eram até aceitáveis, mas não era nada tipo muito legal, e a história era confusa e muitas vezes sem sentido. Há momentos que são marcantes simplesmente por serem decepcionantes, como por exemplo, no final do game onde você é obrigado a fazer um stealth, mas um stealth que é sem sentido, porque logo depois começa uma troca de tiro muito grande, então todo aquele trabalho que você teve para fazer o stealth foi por água abaixo, e o pior, esse stealth era obrigatório, caso você não fizesse, você simplesmente perdia. Outro ponto que foi bem decepcionante foi a luta contra o boss final, lá no final do game, onde você luta contra o lobisomem, em uma luta que é puramente quick time event. Como disse, o jogo em si, na sua totalidade, não é um jogo ruim. O problema é que a expectativa estava muito além do que o que realmente veio. Outro jogo muito decepcionante, e esse já recente, foi o eFootball 2022. O jogo trazia consigo um hype por ser o primeiro jogo de futebol gratuito, ou seja, você não ia precisar de comprar o jogo e ia poder jogar um jogo de futebol muito bom. Obviamente a Konami teria que lucrar de alguma maneira, então teria a parte premium do jogo, só para quem pagasse, mas dava para jogar tranquilamente sem investir. O grande problema foi que o jogo veio injogável, o jogo veio repleto de bugs, feio, bagunçado. Cara, veio tudo muito esquisito. Alguns jogadores, até mesmo os mais famosos, como CR7 e Messi, vieram muito zoados, né? E obviamente esses caras são muito visados, então a galera percebeu isso rapidinho. Sem contar a quantidade de bug, a dificuldade na jogabilidade, na estratégia, tudo veio muito cagado. A Konami reconheceu isso e veio a público pedir desculpas, mas é aquela velha história de que pedir desculpas não resolve o problema, e o jogo segue cada vez mais adiando atualizações que eram para ter vindo ano passado. No final, foi uma bagunça e continua bagunçado. Fallout 76 foi certamente uma das maiores decepções do ano de 2018. Todo hype e emoção foram desperdiçados quando Fallout 76 foi lançado
e junto vieram as críticas negativas. Juntamente com a grande variedade de problemas técnicos, Fallout 76 foi prejudicado por vários problemas de design, incluindo um terreno baldio estéril, sem NPC e uma quantidade incrivelmente baixa de conteúdo. A tentativa da Bethesda de converter sua franquia single play para multiplayer foi considerada um fracasso por muitos, mas as expansões pós-lançamento mudaram um pouco o destino do jogo para melhor. Isso não muda o fato de que Fallout 76 conseguiu estragar o hype que estava em cima dele e por isso é um jogo meio que esquecido, vamos dizer assim, né? Pouquíssimas pessoas jogaram. Quanto maior o hype, mais difícil a queda. Battlefield 2042 é definitivamente a prova disso. Finalmente retornando à série para um cenário moderno altamente solicitado, houve uma antecipação significativa em 2042. E infelizmente, o jogo não atendeu às expectativas de nenhuma forma. O jogo de tiro, que é apenas online, pode até ser bem legalzinho em teoria, mas quando você está na prática, o jogo chega a ser triste. O principal problema é o excesso de bugs que persiste no jogo, mesmo depois de vários patches pós-lançamento projetados para melhorá-lo. O jogo também conta com vários problemas como queda de FPS, interface confusa, menus lentos, demora no loading, entre outros. Apesar de tudo isso, o jogo agradou um pouquinho pelo seu modo portal, que é bem divertido. Mas, mesmo assim, ainda deixou muito a desejar. Agora, três decepcionantes jogos em apenas um. GTA The Trilogy Definitive Edition foi, sem dúvida, uma das maiores decepções do ano passado. Isso porque ninguém esperava que, vindo da Rockstar, algo poderia vir com aquela qualidade deprimente. O remaster veio com muitos bugs, a qualidade gráfica não era o que se esperava, os personagens pareciam todos feitos de massinha e meio brilhoso, não estava legal, não houve nenhum tipo de melhora em coisas como física e jogabilidade, e teve até mesmo conteúdo retirado do jogo. Por isso, e muito mais, GTA The Trilogy recebeu uma das piores notas, se não a pior, da história do Metacritic. E a crítica bateu muito duro em cima. Vários youtubers grandes do mundo gamer criticaram veementemente a atitude da Rockstar de não liberar nenhum tipo de conteúdo para as pessoas saberem como o jogo está antes e já lançar de cara, fazendo com que muita gente comprasse na pré-venda por confiança na empresa. É. No mundo de hoje não dá pra confiar em mais ninguém. É frequente a utilização de grandes filmes para fazer jogo bosta e vender em cima do nome do filme. Mas isso nunca seria esperado de uma desenvolvedora como a Square Enix. E aí você pode argumentar, ah, Cis, mas não foi a Square Enix que desenvolveu, foi a Crystal Dynamics. Mas pessoal, a Square Enix publicou o jogo e quem publica o jogo também tem responsabilidade sobre ele. Mas eu realmente não acredito que isso tenha sido feito propositalmente, e sim que esperavam que o jogo viesse muito bom, mas não, ele não veio tão legal assim. O que aconteceu foi o jogo vir cheio de bugs, com muitas microtransações e um outro problema que não foi muito destacado, mas pelo menos no meu ponto de vista, afetou muito as vendas do jogo. A galera queria jogar com os personagens principais dos filmes, cara. Não é todo mundo que é fã das HQs, tá ligado? A maior parte da galera, tipo, acho que mais de 90%, conhece Vingadores dos cinemas. São consideravelmente poucos casos de pessoas que liam os quadrinhos, agora veem os filmes e tal. E, infelizmente, não foi isso que o jogo entregou pra gente. No jogo você passa grande parte do tempo jogando com Kamala Khan, a Mulher Elástico. E a questão não é nem tanto se é divertido ou não. A questão é, não era isso que todo mundo tava esperando. A galera ia querer jogar mais com os personagens que estão nos cinemas. Isso era meio que óbvio, pessoal. Até mesmo a Capitã Marvel, que não aparece no jogo, seria muito mais interessante de ser colocada no jogo do que a Mulher Elástico. E antes que alguém aí da cultura geek e tal, que gosta dos quadrinhos, venha falar, nossa, mas você tá falando que tem que ser contra os quadrinhos, que a história não deveria respeitar o universo MCU.
Não é isso, pessoal. É só que o jogo tem que entregar o que o público quer. E o público quer jogar com os personagens que eles viram no filme. Mapping radiation signatures now. You're right on top of your heat signal cap. E por último, pessoal, eu não poderia deixar esse cara sem aparecer aqui. Um jogo que tinha um hype imenso, que demorou muitos anos e no final não entregou o que a gente esperava. É, eu tô falando de Cyberpunk 2077. Há tempos atrás eu comentei num vídeo aí que o culpado pelo fracasso de Cyberpunk era o The Witcher, porque ele era tão bom que se esperava da CD Projekt que viesse algo do mesmo nível. E o que eu quero dizer não é que ele é de fato culpado, mas sim que é um nível tão alto que é difícil de alcançar futuramente. E ainda mais com um jogo que, mesmo depois de tanto tempo, parece ter sido lançado às pressas. Como eu falei no início do vídeo, eu não trouxe esse vídeo para falar de jogos ruins. Cyberpunk não é ruim, mas não é aquilo tudo que se esperava. O jogo veio repleto de bug, muito bagunçado, e algumas coisas básicas faltavam no jogo. Eu juro pra vocês, antes de fazer esse vídeo aqui, foi até isso que me deu a ideia de fazer o vídeo. Eu dei uma pesquisada sobre como está o Cyberpunk depois dos patches. E cara, foi surpreendente eu ver que algumas coisas que tem em jogos como Lego não tem no Cyberpunk. Algumas coisas muito básicas relacionadas à física, cara, não tem no game. Então, tipo, acredito eu que pra quase todo mundo, Cyberpunk foi uma grande decepção. Um jogo muito interessante e bom, mas nada do que se era esperado. Mal otimizado, bugado e com falta de coisas básicas dentro do jogo relacionadas à física. Mas então, pessoal, eu trouxe esse vídeo para vocês para falar sobre essas decepções do mundo gamer, né? Espero que esse ano de agora dá para vir muitos jogos que não venham grandes decepções como já vieram aí para trás. E eu quero que você comente aqui. Tem mais alguma decepção aí que você lembrou e eu esqueci? Deixa aí embaixo. Eu listei só as que eu considerei as maiores, então faltou muita coisa aqui, eu tenho certeza. Deixa também o seu like aí embaixo, se inscreve no canal, ativa o sininho e dá aquela passada nas redes sociais que estão aí embaixo na descrição. O meu nome é Assis. E esse foi mais um vídeo aqui no canal GameX. Valeu, falou e fui!